E minha sogra tinha mandado ajeitar, deitei ela agora. A LTC10. Minha sogra tinha mandado ajeitar. E o problema, quando eu desci agora que eu olhei, olha o que é. Um parafuso encostado na polia. Pra ver, né? Tirar essa parte de plástico aqui agora. Ver se é mais alguma coisa que está afogado. Remover o parafuso. Tá bem. Vamos testar, né? O parafuso que eu tirei foi esse daqui, ó. O parafuso caiu daqui, ó, da bomba. O rapaz veio ajeitar, não ajeitou e ficou pior. Olha aqui, ó. O parafuso caiu daqui, vocês viram aqui dentro, né? Da polia, tava naquele barulho horrível. Nem ajeitou, quem ajeitou foi eu, tá vendo? A máquina da minha sogra. A minha sogra é um luxo. Aí tá vendo aqui, tá vendo? Só botar no lugar, apertar e vamos testar, né? Ver se é só isso aí mesmo ou tem outro pra gente solucionar também. A chave de tudo é paciência. Tem que ter paciência pra... Eu não trabalho com máquina, trabalho com pedreiro, mas a gente tem que entender de tudo, né? Pessoal, tá vendo? O barulho dela normal agora. Tá vendo? Parou, ó. Em ordem já. A água parou no nível certo. Tá correndo no nível também. Já tá, agora tá em ordem. Barulho normal agora dela. Era só aquele parafuso mesmo. E o parafuso tinha caído, era o da bomba.